Pessoal, gosto de trabalhar assim, ó, com um presente em cima da mesa. Presente 1, presente 2, olha só. Minha caneca. Agora eu tenho uma caneca com o meu rosto. Que maravilhoso isso. Pessoal, lembra quando eu falei ontem daquele gene que é o DRD2? Vocês já devem ter ouvido algumas vezes essa frase na vida de vocês, que a palavra tem poder. E falando, tanto falando do DRD2 ontem, que o primeiro paciente de leitura de teste genético hoje, o que aconteceu? Exatamente, polimorfismo DRD2. Então vou mostrar para vocês daqui a pouquinho o teste genético deles, mas antes o que eu queria dizer. Nada adianta você entender um polimorfismo, que o paciente tem um polimorfismo, uma alteração genética significativa que pode mudar o curso da vida dele como um todo, né? Principalmente o DRD2, que é um gene muito comportamental, do que você não saber o que fazer com o que e como orientar nas principais estratégias. E quando a gente está falando de estratégias, a gente está falando de coisas simples. Coisas simples que vão aumentar ou sensibilizar ou aumentar a biodisponibilidade desse neurotransmissor que é a dopamina. Então, quatro vias principais de produção de dopaminas, de catecolaminas. A primeira é. Então, se atentem para as quatro vias de produção de dopamina. Primeiro, comunicação real. Por isso que a gente brinca aqui na clínica 7, apertos de mãos e três elogios. É uma maneira de você aumentar a sua biodisponibilidade de dopamina quando você faz um elogio no outro. Você não se sente bem também quando você faz um elogio para outra pessoa? Exatamente. Também está relacionado com a síntese desse neurotransmissor. Segundo, gratidão. Pessoas que vão na igreja, elas vivem mais. As pessoas que vão na igreja são até mais magras estatisticamente, porque gratidão também aumenta a biodisponibilidade de dopamina, ou seja, também pode influenciar positivamente nesse neurotransmissor. Terceiro, vitamina D. Dias ensolarados fazem também com que a gente naturalmente fique mais motivado. O tipo de radiação e também a vitamina D é o tijolinho que você precisa para construir a casa, que é a dopamina. Pessoas com baixos níveis, com deficiência de vitamina D, também têm déficit de produção nesse neurotransmissor. E último, que é atividade física. Lembre que a dopamina, ela é uma catecolamina e o neurotransmissor dessa ordem. Catecolaminas, elas são. A gente aumenta a produção das catecolaminas quando a gente faz atividade física. Então, uma outra maneira de aumentar a sua dopamina é fazendo o aumento da produção delas com atividade física, certo, gente? Então, antes de se de diagnosticar com desmotivação, com ansiedade, com depressão, ou seja, qualquer um dos sinais e sintomas que o déficit desse neurotransmissor pode gerar, verifique antes se você não está praticando todas essas coisas, certo? Fora também adotar o cachorro, como eu já falei ontem. E óbvio, pessoal, tem outras coisas também mais individuais. Então pense aí naquilo que te dá motivação e coloque um pouquinho dessa coisa no dia. Não vale comer doce, não vale comer comida gostosa. Combinado? Pessoal, todos esses assuntos que eu coloco estão relacionados ao que a gente chama de medicina de precisão. O que é medicina de precisão? É entender como funcionam os principais polimorfismos genéticos daquele paciente, ou seja, como funciona aquele indivíduo, né, a circuito. E terceiro, que é uma avaliação individual do padrão bioquímico desse paciente, que é o que a gente chama de exames ótimos. É muito comum você ir no médico e o médico falar: ah, meu exame está normal. Tá bom, mas o que que eu faço para fazer e para predisposição de como funciona ele melhor? Segundo, os principais déficits no estilo de vida desse paciente, que é o, por exemplo, eu falei aqui no DRD2, né? Falta de fazer elogios às vezes, falta de motivação, de atividade física, e todos esses exames ficar ótimo. É exatamente isso que a gente também começa a entender como funciona e trata nossos pacientes, certo? Então, só para elucidar algumas das perguntas que eu recebo. Pessoal, eu tô assinando a carteira de trabalho desse ser humano aqui, ó. Mas antes de assinar, eu quero saber, você vai dar o seu melhor sempre? Sempre, filho. Você Sempre que é o sempre meu vai melhor. agir com o bem? Sempre agirei com bem. Você nunca vai me trair? Olha, isso eu não te garanto. Não me garante? Então não vou assinar. Nunca vai me trair? Não, tô brincando. Nunca te trairei e serei fiel até o último dia de vida. Amém. Pode Nossa. dar um anel agora pra noiva. Me dará o seu melhor? Você não mudou nada. Vai me trair, Samuel? Não. Jamais. Jamais. Então, muito bem. Estará assinada a sua carteira aqui. Samu!
E você, promete dar seu melhor todos os dias? Eu dou meu melhor todos os dias, vai dar mais agora. Promete sempre agir com o bem acima de tudo? Sim. Márcio acima de tudo, Pedro acima de todos? O Pedro é um pouco acima, mano. 100%, aqui onde a gente é abduzido. Um pouquinho mais da fonte de chocolate que a gente vai montar aqui. Chega por hoje. Muito boa noite, senhoras e senhores. Desculpe a cara de doido e o cabelo também de doido. É que hoje o dia foi sinistro. Bom, o que eu tinha pra falar pra vocês? Metabolismo de cafeína. Resumidamente, 3 genes regulam o metabolismo de cafeína. AHR, CYP1A1 e CYP1A2, certo? E quando você tem polimorfismos nesses genes... Olha a cara de cansado que eu tô hoje, tá? Sinistro. Quando você tem polimorfismos nesses genes... Você acaba tendo um metabolismo mais lento de cafeína. Eu brinco que os pacientes que têm polimorfismos nesses genes, a cafeína, que o normal é durar 6 horas no organismo, acaba durando 12. Fora isso, gente, pode deixar você mais ansioso. Se você tem, e pode desorganizar um pouco a tua mente. Se você tem depressão ou oscilação de humor, algum distúrbio do humor, seja ele qual for, o café, por ser um estimulante, também pode piorar. Então olha quantas coisas negativas o excesso de café, principalmente nos metabolizadores lentos de cafeína, pode ocorrer. Qual que é o tratamento? Café até no máximo meio-dia e tentar ali entender como uma mesma substância pode interferir de maneiras muito diferentes em cada organismo, dependendo também dos nossos polimorfismos genéticos, certo? Então, fui, boa noite. Diminuir o consumo para no máximo uma xícara. Eu sei que é muito difícil, mas você vai perceber o quanto isso pode ser benéfico para a nossa saúde, para a sua saúde, se você conseguir implementar, tá, gente? Então, era mais ou menos isso que eu ia te falar, só para você entender. Pessoal, você descobre que o seu patrão quer te amarrar quando ele faz isso aqui, ó, na sua carteira. Suja toda ela de café, contrato, tudo. Isso aqui é pra você nunca mais arrumar um emprego na vida. Pelo amor de Deus.